Galera, vou mostrar para vocês agora qual é o melhor som de todos os tempos. Aquele som que toca até a alma, assim, vai lá no fundinho do cérebro, né? O Super Som Mega Plus Tabajara 3000. Saca só que beleza. Vou até aumentar o som aqui para vocês verem, ó. Aumentar um pouquinho. Ó, aí. Saca só que belezinha desse som. Curtiram, né?